E aí galera, vocês estão bem? Porque eu tô 10, eu sou o Daniel Leite e sejam bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje eu trago pra vocês mais um vídeo de teorias. Vocês serão a teoria da quarta temporada do Ben 10 Reboot. Quais serão os novos aliens que o Ben poderá se transformar nessa nova temporada que está por vir. Então vamos lá, já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Então vamos lá, começando aqui, o Omnitrix. A gente sabe que o Omnitrix ainda não mudou, ainda é aquele mesmo, né? Que mudou da segunda temporada para a terceira. No qual a gente sabe que esse é como se fosse o Omnitrix recalibrado do reboot. E qual é o Omnitrix recalibrado que a gente conhece na franquia original? O Omnitrix de Alien Force, que sem dúvida é o melhor Omnitrix, né? Tirando o Omnitrix do Universo. Já que ele era apenas um protótipo, né, e tal, né, o Omnitrix de Alien Force é apenas um protótipo e o Omnitrix do Universo é o verdadeiro. Mas enfim, aquele Omnitrix, né, ele não possuía bugs, né, tipo, ele tinha os olhos dos aliens verdes, o Omnitrix, o símbolo do Omnitrix ficava no centro do peito de todos os aliens e o Ben não se transformava no alien errado. Só na terceira temporada, quando o Kevin bugou, né, hackeou o Omnitrix, aí ele voltou a ter... Transformar o Ben no alien errado e tal, mas enfim, aquele era um dos melhores Omnitrix. E esse Omnitrix do reboot, o novo, né? Ele se remete muito àquele Omnitrix, tanto que o Ben está se transformando nos aliens de Alien Force, né? A gente tem o Enormossauro, o Rat e provavelmente teremos o Arraia Jato também, né? Então a teoria é o seguinte: que o Ben terá todos os 10 aliens principais do Alien Force adicionados, né? Porém, tem algumas coisas que fazem com que eu discorde um pouco dessa teoria, que é o que? Alien X. Cara, a gente sabe que o Alien X é o onipotentão das galáxias, de tudo, o mais poderoso do universo Ben 10, o Alien mais poderoso do Omnitrix, né? Possivelmente, né? Porque algumas coisas dizem que não é, que ele não é onipotente, só que ele é um. Outro, mas isso é assunto para outro vídeo, né? Mas enfim. O Alien X é muito overpower pro Ben do reboot. Tipo assim, a gente sabe que ele tá ganhando maturidade aos poucos, né, nessa temporada, porém, a maturidade que ele tem atualmente não iria suportar o Alien X. Talvez numa possível quinta temporada o Ben até pudesse ter o Alien X e tal, mas por enquanto eu acho que não. E outra coisa que me remete a dizer isso, que o Ben não vai ter o Alien X, é a presença do Rat. Porque o Rat é um alienígena adicional do Alien Force, não original, entendeu? Não faz parte dos 10 aliens, ele foi adicionado depois, né? Depois que o Azimuth desbloqueou lá o controle mesh, foi adicionados os aliens do clássico. E esses novos aliens, Estrela Polar, Rat, depois veio o Nanomec, enfim. O Rat poderia servir para substituir o Alien X, simplesmente isso, que nem eles fazem nos jogos, né? Para substituir o Alien X. No Vilgax Attacks eles colocaram ou bala de canhão ou glutão, que é meio errôneo da parte, já que eles poderiam colocar o Estrela Polar ou o Rat, que são aliens de Alien Force, faria mais sentido, não bala de canhão ou glutão, que são aliens clássicos, né? Mas a todo caso, no reboot eles poderiam fazer isso, né? Usar o Rat para substituir o Alien X, e aí sim ele teria os 10 aliens. Porém, todavia, contudo, entretanto, a gente tem o Slapback, que é um novo alien. E tipo, ele é um alien que tem poder de se multiplicar, né? Se duplicar. E em Alien Force, a gente também tem um alien que tem esse poder, o Eco Eco. Aí, como é que é? Ele ia ter dois aliens com o mesmo poder? Seria um problema? Não. Sabe por quê? Eu vou provar pra você. Você sabe que o Ben tem quatro braços, que é um alien com um poder de força, né? Ele tem um poder de força. Daí, na terceira temporada, ele simplesmente adiciona mais três aliens com poder de força: Enormossauro, Rat e Slapback. E aí? Desse tanto de alien de força e ninguém reclamou. Por que ele não poderia ter dois aliens, se pá, três? Vamos dizer que ele adiciona o Eden também: fica Eco, Eco, Slapback e Eden. Aí, três aliens com poder de multiplicar. Não teria problema. Então, a teoria é essa, né? E provavelmente o Omnitrix vai
ter a capacidade de suportar mais de 10 anos, porém isso mais lá pra frente, quando o Ben tiver mais maturidade, né? Acho que na quarta temporada ele vai estar ganhando maturidade, vai ganhando novos aliens aos poucos, né? Aí quando for na quinta ele já vai ter todos os aliens, né? E a gente vai ter uma saga muito massa de Ben 10. Então, é isso, né, galera? A teoria, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like, se inscreva no canal se não for inscrito, compartilhe esse vídeo com seus amigos, as seus favoritos e ative o sininho aí embaixo para receber as novas notificações. Então é isso, falou e tchau!